Boa noite, tropinha. Então, seguinte, rapaziada. Esse é o colherinho aí, ó, do vídeo anterior que eu postei, ó. Tui Tui. Top é um coleiro que eu não conheço. Não sei nada desse passarinho. E tá aí, rapaziada. Deixa os comentários aí. Pra nós dar um nome pra esse passarinho aí. Vamos começar a seguir os manejinhos dele aí. Vamos ver o potencial dele. Ver esse bicho cantar bem de galã na mão, hein? Beleza, rapaziada? Deixa nos comentários lá. Nome top pra ele aí que eu vou qualificar aqui daí.